Bem-vindo ao curso de Cozinha Profissional Avançada. Devido ao grande desenvolvimento dos meios de comunicação e da tecnologia que facilitaram o intercâmbio comercial entre os diversos países, o universo profissional da cozinha modificou-se profundamente. O problema da alimentação humana não é só de consumir alimentos para saciar a fome. É preciso proporcionar ao ser humano mais prazer compatível com a sua dignidade. O ser humano precisa de boa alimentação e instrução alimentar. E cabe ao cozinheiro contribuir para a solução deste problema. É preciso que ele tenha consciência de que ele, primeiro, utiliza recursos escassos e, segundo, que o seu trabalho envolve transformar os ingredientes em algo que irá não somente ajudar a saciar a fome, mas também contribuir para a melhoria da qualidade de vida das pessoas. Não basta ao cozinheiro apenas saber cozinhar bem. É preciso também aprender, fazer, experimentar, corrigir e aperfeiçoar constantemente. O valor nutricional, o sabor e o preço dos alimentos devem ser cuidadosamente verificado e trabalhado. Por esses motivos, o cozinheiro é tido como digno de respeito e confiança pelos sacrifícios, preocupações e também talento artístico necessários para o desempenho da profissão. Neste curso, esperamos que você possa desenvolver a sua experiência e ter o prazer de estar contribuindo profissionalmente com esta importante função. Os pratos que serão elaborados neste curso foram agrupados de acordo com os seguintes assuntos: entradas quentes, antepastos, massas e molhos, pescados, aves, carnes vermelhas e molhos e guarnições. Entradas quentes são pratos leves servidos em pequenas porções antes do prato principal, para estimular o paladar. Por isso, não devem ser muito temperados, para não se destacarem mais do que o prato principal. As entradas quentes que iremos elaborar são mousseline de mandioquinha com caviar, vol-au-vent de palmito, quiche Lorraine, quiche de alho poró, abobrinha recheada e casquinha de siri.